Governo esforço o insa buka tuir Presidente Nicolau Lobato niarate. Ministério do Assunto Combatentes de Libertação Nacional ou Ministério do Negócio Estrangeiro na Cooperação, halau soromutu ou discute conaba, o insa atubukatuir Presidente Nicolau Lobato niarate nebeto agora se daukatene nia paradeiro. Ministro dos Assuntos Combatentes de Libertação Nacional, Júlio Sarmento Metamalik Hatete, banheira atua atinge o objetivo de né, é mahoto liu líder nacional, tem que tau anoi hamutu, nune bele realiza hodiak. Tebtebes, no crucial tebtebes, te acolhia com a ba, saudoso se Nicolau Lobato, saudoso se ira 10 de junho, saudoso 12 de novembro, saudoso se ira se ira rua, ne bem, glória ba comarca, depois lá com, ba, balo ba sai ciúma. Mas ao Hanoi, também há uma conversa, depois, cata que não é a responsabilidade do Ministério do Direito, mas é o Conselho de Veteranos Moçambicano, e o Parlamento, a Comissão B, que colhe com os veteranos que iremos estender, a mim se discute, e ao Hanoi, haremos, cata bele, mas foi feito em tempo de 20 anos, mas não é a base da soberano sirenia de Tulu. E liu maka e tato hakat ho hanui ni da deit, pensamento ida deit, para lo que dere menoromatan, timor kato sirten unidade, kato sirten hamutu. Diferença é que tu é normal, mas ita kulia konaba sasan nebe na saunian, sasan nebe emhutu nini precisa, kato sirten hamutu. Vice-ministro do Negócio Estrangeiro, Julião da Silva Hatete, Ministério do Negócio Estrangeiro, pronto a o pedido para o Estado da Indonésia, banheira reta orientação do Estado no líder nacional será. A nessa menos governo e a mim bem o serviço, mas líder nacional será tem que amutucana para foi dia a dia, depois a mim bem o serviço. Se lá é, isso será. Bem é banheira dele, quando o líder nacional será, foi uma informação especial. Tenang haus nyaman kerana sana gusmau nyaman taur nyaman ngulolo meri sira ni kona mutu kona katus lere sira mutu perpus konsentrai dia foreign sound ni terservis ia sor mutu ne governante nang rua mos diskuti o insa atu convida veterano ia nasaun seluk nebe ia mos kontribusaun ba Timor Leste ni luta ba independensia hodi partisipa ia selebrasaun 20 de maio tinang ne. Tamba ia celebração nebe se halau ia tasi tolune, se ia mos tomara de posse ba Presidente da República Fong, tinan reun rua ronulo resin rua, to reun rua ronulo resin hito. Fátima Pereira, Elugaio, GMN.